A parte que eu me lembro é que nesses últimos momentos a população julga ela, tá com um monte de coisa nela e grita bruxa, bruxa, queime. O vídeo que você vai assistir a seguir é uma regressão de vidas passadas realizadas sem fins terapêuticos, apenas por curiosidade e autoconhecimento. E 3-0 agora. E a cada número que eu contar, corpo e mente relaxam ainda mais. 3, corpo e mente cada vez mais relaxados. 2, relaxamento cada vez mais profundo. 1, isso, relaxando cada vez mais. 0, totalmente relaxado agora, totalmente relaxado. E agora, você já está no ponto para fazer a viagem no tempo que você tanto deseja fazer, para buscar as imagens, recordações de uma vida passada. Nesse momento, permita que a sua consciência suprema lhe conduza a memórias de vidas passadas, cujas lembranças serão úteis para o Wilson do aqui e agora. E se começando a contagem agora, 10, vai voltando no tempo, cada vez mais, cada vez mais. 9, isso, voltando cada vez mais dentro da sua mente. 8, voltando ainda mais, uma outra vida. 7, voltando cada vez mais, uma outra face, um outro rosto. 6, voltando ainda mais, um outro corpo. 5, voltando cada vez mais, uma outra época. 4, as imagens vão ficando cada vez mais claras, cada vez mais claras. 3, as imagens de outra vida ficando cada vez mais claras, cada vez mais claras. 4, ainda mais claras. 3, cada vez mais claras, cada vez mais claras. 2, isso, cada vez mais nítidas. 1, totalmente claras. Agora, 0, esteja lá. E nessas imagens que começam a surgir agora, na sua mente, cada vez mais claras, cada vez mais nítidas, você me diga, é dia ou noite? De dia. E você se percebe só ou na companhia de alguém? Agora eu vejo só. E esse lugar é aberto ou fechado? Lugar aberto. E nessa vida você é homem ou mulher? Mulher. Qual é a idade aproximadamente dessa mulher? Parece que é uns 21. E que tipo de vestimenta ela está usando? Parece que é uma saia, uma roupa antiga. Antiga. Certo. E qual o ano aproximadamente que essa moça viveu? Parece que é 1807. Certo. Em que lugar do mundo ela está agora? Qual país, qual cidade? Inglaterra. E o que essa moça está fazendo nesse momento? Ela está cuidando dos afazeres domésticos. É tipo uma vila. Tipo bem uma pobre, vila. assim, uma cidade grande da Inglaterra, não. Parece ser uma vila. Afastada. E vem à mente já vem à mente o nome dessa moça? Ainda não apareceu. E nessa casa onde ela está cuidando dos afazeres domésticos, já chega alguém? Ela tem alguma família, sim ou não? Sim. Quem você vê fazendo parte da família dela? Eu vejo a mãe. Alguém mais, sim ou não? Que agora eu vejo só a mãe, que ela está, parece que ajudando a mãe que não pode fazer as coisas. Perfeito. E avançando um pouco no tempo, apenas continue narrando o que vai acontecendo, o que vai se sucedendo
com essa moça? Ela vai ficando mais velha. A mãe parece que falece depois de um tempo. Acho que é isso. Mas ela tinha uma vontade também. Era de estudar. Mas naquela época não era permitido estudar para as mulheres. Certo. Ela nunca se casou, parece que nunca se casou por causa disso. Era considerada estranha para a sociedade. E qual era a ocupação dela? O que ela fazia da vida, já que ela não pôde estudar? Acho que era da família lá, ela ficou com meio que a herança, né? Parece que é isso. Ficou com da família da mãe. Eu não vejo o pai, né? Eu não vejo onde o pai está. Mas parece que a casa lá era da mãe e ficou para ela. Isso mesmo. Certo. Quando você mencionou que ela está mais velha agora, por volta de que faixa etária ela está nesse momento? Sinto que é 34. Perfeito. E avançando um pouco mais no tempo, como é a vida dessa mulher? Vida de algumas privações. Não é uma vida que gostaria de estar tendo. É uma vida meio solitária. Meio solitária mesmo. Tenho vontade de fazer as coisas e não poder. E avançando um pouco mais no tempo, o que mais surge à mente que vem acontecendo na vida dessa mulher, que vai acontecendo na vida dessa mulher? Lembro que parece que chega um momento em que ela tenta buscar esses estudos aí escondidos, né, das pessoas, só que nessa cidadezinha a igreja ainda era muito dominante. Mas internamente eu sinto isso, que algo ruim vai acontecer em breve, né, por causa disso. Certo, então vamos avançando no tempo para a gente ver o que acontece na vida dela depois que ela tomou essa atitude. É isso mesmo. A igreja captura ela por bruxaria. Continue narrando o que vai ocorrendo. A igreja, o padre descobre que ela estava estudando e que não podia fazer isso porque mulher não poderia estudar naquela época. Esses conhecimentos não eram conhecimentos de Deus. E que a igreja iria julgar. Aí ela é presa, sim. E o julgamento dela é o que eu senti internamente já desde um tempo, que é a fogueira. A parte que eu me lembro é que nesses últimos momentos a população julga ela, tá com um monte de coisa nela, e grita bruxa, bruxa, queime. Isso. Certo. Se fosse possível, o Wilson do Aqui e Agora voltar no tempo para dizer algo a essa moça que foi queimada na fogueira, o que você gostaria de dizer para ela? Para perdoar as pessoas, para não sentir ódio dele, mesmo sendo injusto, que deve seguir, não pode ficar sentindo ódio das pessoas, que o ódio vai só prender ela mais ainda. Perfeito. E se fosse possível essa moça, essa mulher, mandar alguma mensagem para o Wilson do Aqui e Agora, que tipo de mensagem
ela mandaria para você? O que ela teria a dizer para o Wilson do aqui e agora? Agora, você tem que ser feliz, você tem que ser livre, estuda aquilo que você quer, seja aquilo que você quer, que agora não existe nada, não existe sociedade, não existe ninguém para impedir você de ser aquilo que você quer ser. Uhum. É isso. Muito bom, excelente. Vamos para uma outra vida agora? Sim. Ok, então despeça-se dessa moça que foi julgada pela igreja. Despeça-se dela. E vamos para uma outra vida agora. E eu vou fazer uma contagem de 8 a 0. E a cada número que eu contar, as imagens ficarão cada vez mais claras, as imagens de uma outra vida. 8. Isso, vamos para uma outra vida agora. 7. E as imagens vão ficando cada vez mais claras. 6. Uma outra vida, uma outra existência. 5. Uma outra face, um outro rosto. 4. Uma outra época. 13. As lembranças e as imagens ficando cada vez mais claras, 2. Uma outra vida, cada vez mais nítida. 1. Isso, voltando no tempo. 0. Esteja lá agora. 0. Esteja lá agora. E nessas imagens que vão surgindo cada vez mais claras para você, me diga se é dia ou noite. É dia. Uhum. Se percebe só ou na companhia de alguém? Na companhia. Uhum. E você é homem ou mulher? Mulher novamente. Uhum. E essa mulher se vê acompanhada de quem nesse momento? Do pai e da mãe. Qual a idade dela aproximadamente? 5 anos. Quantos anos, perdão? 5 anos. Como ela está vestida? Ela está vestida com camiseta e uma calça. Esportiva. Em que ano, aproximadamente, ela vive? Ela está, né, nessa idade? Acho que em 1879. E em que lugar do mundo ela vive? França. Certo. E como é a vida dessa menina? Então agora ela é feliz. Ela mora numa cidade que, para atravessar, é necessário cruzar um lugar que enche de água e a água escorre. Parece que é uma travessia do mar. É isso mesmo, a lembrança que eu tenho é essa, de fazer essa travessia uma vez. A gente tem que esperar a água do mar baixar para liberar a passagem e poder chegar na cidade. Certo. E além do pai e da mãe, detecta a presença de mais alguém na família? Até agora não. Certo. E vem à mente já qual é o nome dela? Celina. Celina. Vamos então avançando um pouquinho no tempo para ver o que acontece na vida da Celina à medida que ela vai crescendo. O que vem à mente, o que surge à mente nesse momento? Parece que ela não cresceu muito, não. Mas parece que numa dessas travessias algo deu errado e ela acabou caindo. Ela sempre bastante água. Certo. E os pais dela onde estavam? Parece que ela tinha tentado ir sozinha, eu acho. Era um pouquinho mais, não era tão criança, mas também não era uma adulta. Parece que vem a imagem de 12 anos, 13 por aí. Certo.
E parece que deu alguma coisa errada e acabou se afogando em algum lugar próximo dali. Entendo. Vem algo mais à mente após esse evento? Sim, para nesse momento, tá? Certo. Mais uma vez, se fosse possível, Wilson do aqui e agora, voltar no tempo, para dizer alguma coisa, dar alguma mensagem para Celina, de 12 anos, aparentemente de 12 anos, o que você diria para ela? Eu diria que ela não deveria ter ido, talvez, sozinha. Mesmo com 12 anos, eu acho que é bem pequena. Poderia ter sido evitado, parece. Eu acho que poderia ter sido evitado. E o que o Wilson, do aqui e agora, tira de ensinamento dessa experiência dessa menina, com a vida dessa menina? Acho que sempre ouvir os conselhos dos pais, sempre seguir as ordens certas. Principalmente quando são para o nosso bem. Sempre ouvir, não fazer somente o que tem vontade. Tem que apontar, tem que seguir também o equilíbrio, acredito. Certo. E nesse momento vem à mente como estariam os pais dela? Tristes e arrependidos. Entendo. Poderia ter sido evitado. É bem triste. Sim.